Olá pessoal, aqui é o seu amigo Fabiano Cavallari mais uma vez atacando no seu canal de mesmo nome. Aqui é uma vista aérea, né? Uma vista da parte de cima do Parque Luiz Carlos Zaia em Ribeirão Preto. Uma das partes de cima, aqui é na altura do a subida que se chama Machado, tem esse nome. Olha, é muito gostoso, viu? Não é propaganda, não é divulgação, mas acaba sendo. Venha conhecer, venha participar, traga a sua família. Tenho certeza que você vai gostar. É muito bom, viu? Hoje está um dia muito fresco, muito bom. A tendência é chover. A tendência é chuva, aí, ó. De acordo com o que vocês estão vendo aí, ó. A tendência é chuva. Por enquanto não chove. Opa! Enquanto não chove, vamos aguardar. Fiquem todos com Deus e aquele abraço.